Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E galera, é o seguinte, eu tô desesperado, sério. Na verdade, todos nós aqui estamos desesperados, porque pra quem não sabe, a gente tá na Bahia, a gente tá aqui na Mansão Elo e começou uma tempestade. Agora eu não tô entendendo, deu uma acalmada, por isso que eu comecei a gravar esse vídeo, eu comecei a ficar um pouco mais calmo, mas toda hora essa chuva, ela aumenta. Eu não sei se vocês estão conseguindo perceber, mas tá chovendo muito. Então acontece que a gente tinha vários vídeos pra gravar pra vocês aqui na casa e tudo mais, indo pra praia. Só que começou uma tempestade, velho. Tipo assim, aqui dentro vocês não estão vendo. Deixa eu ver se eu abro a janela aqui pra mostrar pra vocês. Olha isso, tá tudo molhado, tudo chovendo. Agora é a parte mais fraca da chuva, pra vocês terem uma ideia. E a gente tá desesperado, porque como a gente vai gravar um vídeo nessa chuva toda, velho? Não tem como, não tem como. Então, tipo assim, a gente não consegue nem sair de casa, porque qualquer coisa, qualquer comércio que a gente tem que ir pra comprar alguma coisa pra vídeo e tudo mais, a gente tem que ir de carro e é tipo 40 minutos daqui. A gente não sabe como tá a estrada. Eles já chegaram aqui e falaram pra gente evitar sair de casa, porque as estradas, elas estão... Tá chovendo muito nas estradas. Então a gente tá literalmente preso aqui na Mansão Elo, no meio de uma tempestade, simplesmente. Eu tô desesperado, sério, eu não sei o que fazer, eu não sei. Olha isso, galera, aqui vocês conseguem ver mais ou menos melhor. Ai, eu tô pegando chuva, mas eu vou aproveitar que a chuva tá mais fraca só pra vocês verem. Tá vendo a chuva caindo na piscina? Meu Deus do céu. Ô, Gui. Ai, meu Deus do céu. O que foi? Você tá vendo essa chuva? Mano, me ajuda, velho. Não, o que, que a gente vai fazer? Mano, eu tentei ligar pra minha mãe já, tentei ligar pra todo mundo, mas não tá tendo sinal mais. A chuva, ela parece que ela tá aumentando mais ainda de novo. Há uma hora atrás, sério, uma hora atrás, essa chuva, ela tava extremamente forte, extremamente mais forte. E aí, eles até pediram pra gente não sair e tudo mais. Mas será que a gente não aproveita esse momento que deu uma parada? E a gente aproveita, sei lá, pra ir embora daqui? Claro que não, Brenner. Olha ali como é que tá a situação. Não dá pra sair daqui não, as ruas estão todas alagando já. Eu acho que a gente tem que ficar junto aqui, só que eu tô com medo. Imagina se essa casa desmorona. Não, assim. não fala isso não, Gui. Ô, Gui. Não, não. Pelo amor de Deus, a gente não pode também ficar pensando em umas coisas dessas. O que a gente faz então? O que a gente faz? Tá todo mundo nos quartos morrendo de medo, velho. Eu juro pra você que acho que eu já passei por uma situação dessa. Você lembra na sua casa, inclusive? Quando teve todo aquele alagamento. Lembro. Você lembra que alagou? Os piores dias da minha vida. Mas lá a gente tinha sinal. Eu conseguia falar com todo mundo. Se acontecesse alguma coisa, eu ligava pra bombeiro. Aqui não tem nada. Aqui se acontecer alguma coisa, a gente tá preso só a gente mesmo, velho. Mas olha, ó, pra você ver. Agora a chuva deu uma parada. Agora a chuva, ela tá fraca. Não, Brenner, ali, ó. Acabou de cair um galho na rua, não dá nem pra passar carro aí, mano. Para de pensar nisso, velho. E as meninas, como que elas devem estar? Você já foi lá? Será que elas também estão com medo? Não sei, mas nessa hora eu acho que é melhor ficar cada um no seu quarto. Onde você tava quando eu comecei a gravar aqui? Não, eu tava com o Enaldinho, aí ele saiu e falou: eu vou resolver isso aqui, fica aí, não mexe, não sai. Mas eu tô aqui. O que ele vai fazer? Não sei, mas ele é meu irmão mais velho, eu tô confiando nele. Oh, meu Deus do céu! Sério mesmo, galera, eu tô numa situação desesperadora. Eu não sei o que fazer. Eu acho que eu vou lá no quarto das meninas, Pedro. Não, você vai me deixar aqui também? Ô, Gui, mas... Você vai me abandonar aqui se acontecer alguma coisa? Eu não vou te abandonar, Gui, pode ficar tranquilo, a gente tá todo mundo na mesma casa. Eu não vou embora, eu vou te deixar aqui. Se eu gritar, você vem. Vem. Prometo que eu venho. A gente vai dar um jeito de sair daqui, ou pelo menos, sei lá. Às vezes, daqui 5 minutos a chuva para. Ou nossa, posso estar sendo muito otimista. Tomara, eu confio em você. Confia em mim? Resolve isso, Benê, por favor. Vou tentar, não, gente, eu vou tentar resolver isso. Deixa eu ver como tá as meninas. Tá chovendo muito forte, meu Deus. Que isso, vocês estão todos no escuro. Olha como tá. Ô, gente, mas calma aí, vocês estão todos escuros aqui. Por que vocês estão... Meu Deus, a chuva tá aumentando. Tá muito sério. A chuva tá aumentando. Será que vai inundar a casa? Não, não vai chegar a isso. Calma, deixa acender essa luz. Não, tá muito escuro. Não tem risco de quebrar nada, não. Caraca. Meu Deus do céu. A luz tá falhando. Jesus Cristo. Ah, meu Deus. Imagina se essa luz acaba. Se a luz acabar, acabou. Aí já era. Aí acabou a internet, aí a gente não tem contato com mais ninguém, aí a gente não fala com mais ninguém. É longe de tudo, a gente tá no meio do mato. Oh, e você sabe que eles já vieram aqui pedindo pra gente não sair de carro, né? Porque tá inundando a estrada. Nossa, tá muito forte. Sério, tá tudo muito forte, a chuva tá muito forte. Se a gente precisar de alguma coisa, sei lá, começa a inundar a casa. Luiz, a gente tá simplesmente preso aqui dentro. Meu Deus do céu, gente, quem fala isso? Meu Deus do céu. Ai, vou dormir. Deus do céu. Como que você consegue dormir com uma tempestade dessa rolando? Não consigo, eu só falei pra ver se meu psicológico melhorava. Eu acho que a gente não vai conseguir fazer nada agora. É, a Luísa não sai de perto de mim. Mas vocês vão ficar só na coberta agora? Lógico, tô morrendo de medo, tá muito forte mesmo. Eu acho que eu nunca vivenciei isso. Eu ficava quieto também. Ou pior que, tipo assim, o Gui também tá igual vocês.
Ele só fica na coberta, fica na janela. Tá todo mundo preocupadaço, é muito perigoso essa chuva desse jeito. Ai, meu Deus do céu. Cai árvore, cai casa, cai muita coisa, tá muito forte. E o que a gente faz? Ah, eu acho que só nos resta ficar aqui, esperar. Esperar a chuva passar? Sim. Mas se demorar 3 dias pra passar a chuva, tem essa chance, será? A gente tá no meio do mato. Não, Brenner, pelo amor de Deus, não fala essas coisas. Pera, vocês sabem que tem um rio aqui do lado, né? Aham. E se esse rio, por algum acaso, inunda? E começa a encher e começa a entrar aqui dentro? É muito perto da casa. É muito perto, é tipo do lado, é aqui do lado o rio. Como será que ele tá? Eu acho que eu vou lá. Não, não fala, não fala isso não. Eu tenho que ir lá, gente, eu tenho que ir lá pra ver como que tá o rio. Segue aqui, é sério. É melhor a gente ficar junto, é melhor a gente ficar junto. Ai, meu Deus do céu. Primeiro de tudo, é melhor ninguém sair dessa casa, né, Brenner? Pelo amor de Deus. Deixa eu ver como é que é. Nossa, às vezes a chuva tá passando, sei lá. Eu vou ter que ligar pra minha mãe pra falar. Não, mas não preocupa sua mãe. Se você preocupar sua mãe, ela vai ficar lá preocupada pensando em você. E às vezes essa chuva vai passar daqui 5 minutos. A gente não sabe. Tá muito forte, não vai passar em 5 minutos. Lógico que não vai. Vocês topam comigo no rio? Não. Brenner, você não vai. É lógico que você não vai. É muito perigoso, de verdade. Não, calma. Sem condições, sem condições. Ai, mas isso é porque vai que o rio tá inundando. Se o rio estiver inundando, eu já vou voltar. Vou avisar vocês e a gente vai todo mundo sair correndo daqui. Brenner, se o rio estiver inundando, como você vai voltar? A gente tem que ficar aqui. A gente tem que ficar aqui, é muito perigoso. Vai que uma casa cai em cima de você, uma árvore, sei lá, alguma coisa. Vocês já passaram por isso? Não, nunca. Desse jeito não. Nunca vivenciei uma chuva tão forte como essa. Tá muito forte. A gente tá longe de casa, longe de todo mundo. Tá trovejando muito vento, muito vento também. Meu Deus do céu, deixa eu ver se como que tá agora. Olha isso, velho. Aumentou muito a chuva. Tipo, muito. Tá ficando muito perigoso. Olha a piscina. E se essa telha começa a cair? Ai, ó, não gosto nem de pensar. Eu também não gosto nem de pensar. Sabe o que a gente tem que fazer? Hoje todo mundo tem que ficar dentro de um quarto fechado e seguro. Todo aqui, mundo da nesse casa. Nesse quarto. Eu acho que esse quarto... Aqui, eu acho que esse aqui tá bacana. Vocês acham ele bom? Não. Será que a galera vai ficar aqui? Mas o Enaldo, vocês sabem que ele tá tentando arrumar um jeito da gente sair daqui, né? Eu acho muito perigoso. Vocês acham melhor ficar aqui? É muito perigoso, é melhor ficar quieto. Nem tem como a gente sair daqui, então... Vai que inunda, vai que uma árvore cai no caminho, sei lá. E, inclusive, acabou de cair um galho de uma árvore ali na frente. Meu Deus. O Gui viu. Ó, eu acho que a gente tem que fazer o seguinte. Todo mundo tem que pegar todas as malas, todas as coisas. Não acredito! A energia caiu. Calma, gente. Calma. E agora? A luz acabou. Jesus Cristo, e agora? Meu Deus do céu. Agora a gente tá sem internet. Aqui não pega sinal. Estamos presos aqui. Incomunicável. Se acontecer alguma coisa agora, que ferrou. Agora acabou. Agora já era. Meu tipo assim, Deus, se acontecer alguma coisa, ninguém vai saber nunca. Mas calma, a gente não pode ter pensamento negativo também. Às vezes foi, sei lá, algum poste que caiu na estrada e... Poste que caiu na estrada, Brenner. Acabou a luz do mesmo jeito. Agora a gente tá sem sair ainda. A luz não vai acender mais? Será que nunca mais a gente vai ter luz nessa casa? Não fala isso. A gente tem que torcer pelo positivo. Tenta, pega o celular. Cadê seu celular? Tenta falar com alguém. Tenta comunicar com alguém. Como você tá sem serviço? Tem serviço, e se a gente ficar sem bateria? Pelo menos não tá de noite, gente. Porque imagina se tivesse de noite. Mas vai ficar. Uma hora vai chegar à noite. Não, é só pedir... Tô brincando, não tem como pedir. Eu tô tentando deixar a situação mais tranquila, mas é impossível. Eu tô rindo aqui pra não chorar. Luísa. Brenner, o que a gente vai fazer? Agora é esperar. Agora é esperar. Calma, eu acho Jade. Que eu nunca vivenciei uma chuva tão forte. Jade, você em deveria ter mandado anos. Uma mensagem pra sua mãe e eu não deixei. Pois é, Brenner. Agora já era. Tá, é o seguinte, galera. Eu vou parar aqui por enquanto. Eu vou esperar a chuva dar uma maneirada. Ou sei lá, se piorar muito, se acontecer alguma outra coisa, eu volto aqui e mostro pra vocês. Sério, gente, eu vou ter que ficar aqui com vocês, pode? Pode. Posso ficar aqui? Pode, a gente depois tem que procurar ajuda. Ai, obrigado. De alguma forma. Então é isso, galera. Daqui a pouco eu volto com vocês com novas atualizações. Galera, é o seguinte. A chuva deu uma diminuída e eu vim aqui pra mostrar pra vocês como o rio ficou. Eu também não sei como ele ficou. Eu tô vindo aqui porque eu estou curioso, eu quero saber como ele ficou. As meninas não queriam que eu viesse, não. Eu falei também com os meninos, eles pediram pra eu não vir, mas eu tô muito curioso pra ver se encheu muito. Ué, o rio tá normal. Caraca, olha. Esse cano nunca estava saindo água. Nunca. Sempre que a gente veio aqui, esse cano tava seco. E agora tá caindo água. Isso aqui deve ser de algum lugar que a água encheu muito e agora tá vazando pra cá. Olha, ih, mas tá começando a chuviscar de novo. Mas
Sei lá, eu acho que agora não vai acontecer nada, não. Galera, ó, seguinte. Eu comecei a gravar esse vídeo pra registrar tudo isso pra vocês, o nosso desespero ali na mansão Elo, porque a gente estava realmente presos. Na verdade, eu nem sei se a gente ainda tá preso, porque a gente vai ligar agora lá na portaria, no seguranças, e perguntar se ainda tá alagando alguns lugares e tudo mais. Se tiver tudo bem, eu acho que pelo menos a gente já vai poder... sei lá, sair daqui e ir pra algum lugar. Mas é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui pra ele não ficar muito grande. Caso aconteça alguma outra coisa, eu vou postar lá no meu Instagram, tá bom? Vou postar lá no stories, @BrennerMariano. Me segue lá pra vocês verem, né, tudo que estiver acontecendo daqui pra frente. Fechou? Tamo junto, galera. É nóis. Deixa eu entrar pra dentro porque já tá começando a chuviscar. Falou, tchau.